Вот было важно, что ты тут когда выбежал. Алсаныч, подзира, лайв. Окей. Подзира мне лайв. Я на сашке в небе. Окей. Приз, но я на сашке в небе. И не вижу, не сужу, фас, не сужу от того. На сашке на подъезжу. Não! Estou a fazer live e não estou logado, não sei como. Ui! Ai! Não! Ai, ai! Eu é que ia morrer! Não, não, eu é que ia! Eu mandei de sentido. Olha, uma pessoa na live. Uma pessoa na live, não sei quem. Não cortar. Ok. Onde é que o Gonçalo está? Ele está atrás de uma parede. Não é dessa. É uma parede normal. Ah, aqui. Ah! Ele vai morrer, deixa estar, está no fim de estar. Ah! É essa? Quem é que tá na live? Ok, ninguém comenta. Oh, já saiu da live! Poxa! Olha, olha! Aí, ó, meu ping! Ok, já tá, já tá, já tá bom, já tá bom. Caí! Mano! Ai, ai, olha-me isto! Que? Gonçalo, Gonçalo, vai lá à minha live. Gonçalo, depois vai à minha live e vê-me a jogar. Acho que tu já estás subscrito no meu canal, não estás? Yeah. Ah, ok. Não, não. Oh! Como no outro dia, tava, eu ouvi a tua voz, puma. Esta live vai ser bem grande. Vai ser para 30 horas. 4 horas, 4 horas. 4, 5 horas. Vai lá a live, Gonçalo. Mete a live encostada a alguma coisa e depois vai vendo. Olha, estou a fazer live até estou bem, estou a 43 de ping, portanto. Pá, quero saber. Qual é o nome do teu. Olha os meus subscritores, é? Achas que ia fazer alguma coisa tipo. Comenta. Para ser fixe. Vai, já estou a ver. Ok, há de aparecer aqui. Não joga do piso! Olha aí! Puto, na live do que não parece que eu vou jogar um pouco de vez, mas eu já vi que eu vou jogar um pouco de vez. Ai, desculpa, desculpa! Ai, olha aí! Ai! Agora eu vou ver o resto da partida, vou ter de ver. O que é que estou a ouvir? Olha, não é dito! Mano, eu estou todo lagado! Mano, também! O que é isso? Yeah. What? O que é que eu estou a ouvir a falar no seu aparelho? É 40. 50. A seguir vamos jogar arenas, vejo-me a mim a jogar. E depois diz o que é que eu faço, tipo, se eu estiver sozinho. Ai! Olha aí, olha aí. Olha
aí, olha aí, olha aí, para, para. Tô sem match. Mano, okay. Para aí o quê? Tô sem match. Tô sem match. Olha, eu vou dar de like. Oh, pronto. Vai para. Ah, mano, estás no meio todo de colagados, hein? Mano, tu só dizes quando eu te vou disparar, é só isso, mano. É, tá bom. Olha, olha. O que é que eu estou a ver a vossa? Santos, vamos dar uma roupada do meu pé. Olha! Não mates, não mates, não mates, não mates! Agora, agora, agora! Tô meio ping, Zé! Olha aí, mano! Ó, oh, pronto. Vá, tchau. Oh, não, estava tudo então, estava tudo lagado. Tu partidas. Pode destruir. Porra, mano. Olha, errou o 90. Olha, olha, ai, olha, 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 vai da pista, fica já, fica já. Ai, sim. Fico, caralho, olha o vazio, mano, olha o vazio. Já, tá, olha aí. Calma, aguenta. Ai, Zé, não, mano. Não, mano, eu vou te dar igual a Vamos dar focos, vamos dar focos agora. Spam modo SMG, spam modo SMG, calma. Eu vou buscar a SMG, calma. Vou meter a SMG em primeiro. Bora. Onde é que ele está? Olha, olha, quem me está a spamar? És tu? É o gajo, mano. Ah, está aqui comigo, está lá no chão, está no chão. Olha aí, do lado direito, está ali. Calma, eu vou lá. Eu vou lá, ai! Matei, matei. Pois, e a mim também me mataste, não foi o cadela. Sem querer, juro-te. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Ah, isto é sua, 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 sua. Calma. Oh, mas... Pronto, mano, eu tô sempre com o gajo! Morre só pra merda, vai! Eu só spam, mané! Há bocado estavas full sem, sem elementos na... com a SMG! Estás aonde? Vou fazer box! Ok, vou fazer box até lá! Estou contigo, estou atrás de ti, sou eu. Onde é que ele está? Ele não sabe que eu estou aqui, portanto deixa eu ouvir rochar. Eu já te dou match, eu já te dou match. Oh, vou-te dar split tudo. Toma. Ainda não consegui. Ok. Olha, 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 ele está a vir, ele está a vir. Ele está a vir. Olha, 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 cuidado, cuidado. Estou a convidar um amigo meu, dá-me cover. Ok, ok, estou a tentar. Despacha. Mete o grupo público. Ah, dá, calma. Dá, dá. Não morra. Calma, agora não posso meter o grupo público. Ei! Oh, mano! Já me tapa. Tá solo! Mano, agora... Eu vou tornar. Tornei, eu também quero. Toma, eu tô no meu Oh.
fogo. Ai, pois é, tu és da Team Sega. Ai, agora que me lembrei. Diogo. Chama a Buga. Eu tô aqui. Ok, já tá aí. Vai entrar no criativo sem querer. Mas é que tá no criativo. Eu já volto, eu vou só ali tirar o pijama e já volto. Costa, Jesus. Tô partido. Eu sou velho. Ele tá pra estralar, tá a estralar, tá. Tá. Aí, isso pode não ter piada. Fica um estalactita dura. Mas um amigo disse assim, tipo, uma amiga disse assim, um amigo meu estalou as costas, né? E ele disse assim, horrível. E está as costas todas. E ele disse assim, não, querias que eu pitasse. Depois disse qualquer coisa mais, foi muito boa da piada. Eu acho que sou amigo do outro expulsado do outro. Yeah, és. O que é que tu conheces? Já joguei contigo. Não sei eu, se és meu amigo, és contigo. Olha, olha aqui, ó, ó, ó. Calma. Ó, oh, isto é para mostrar que eu sou um grande prazão. Olha aqui. Calma, onde é que ele está? Oh, olha aqui, ganda skin, Zé. Olha, mano, sou ganda pro, Zé. Então todos a sair a nuvem. Peraí, eu já faço isso. Vou convidar o Zé também. Esta skin é bem top, né, Diogo? É a minha? Não, não. Olha, vocês têm que skin de que todos temos. Espera lá, eu vou. Vocês têm todos a foto? Não. Têm todos a silenciosa? Tem. E tens eu? Não. Metam todos a caça. Com o gofarete? Varinha. Varinha. Eu não tenho a varinha. Pá, então. É no cover. Vai vocês. Não tens a pá? Não. Bora que tens o bastão. Tenho. Mete o bastão, não sou. Não, mete lá essas skins, as costelas. Eu não gosto muito das. Ou seja, eu os convidei, convido lá as tuas, Zé. Ou tu que eles entram com o que eu convidei. Porra. Convidei este. Convidei este. Já convidei. Ah, o grupo está privado, que é que deu? Dá-me líder, agora. Já está público. Dá-me líder. Também, mãe. Calma. Olha o grave. Dá-me líder. Calma, que eu estava a sair. Ok, agora talvez eu. Convidar este, convidar este. Entra na grupo de Sona. Eu vou convidar. Onde é que ele está a jogar?
Mas é 3 vezes 3. Faltam quantos? 2. Somos da team do Supercell. O que é que está a ver TikTok? Eu. Ok. Foda-se, os gajos não entram. Pois, mano, já o teu super mal. Entra, tu não deu. Já, para convidar. Já. Aleluia! Falta um. Boas, falta um. Tá no canal PlayStation. Muda de som! Boa, e o outro não fala! Olha, pois nós falamos por parte, mano. Bem! É, mano. Eu vou jogar, vai. Melhor que tu. Outra vez, é, mano. Basta. Fala. Basta. Olha, eu meto mapa e eu inicio o jogo. Ok, chefe. Sim. A gente muda só de espada já do Bibo. Tá bom. Eu tenho que esse mapa, sexta-feira 3. Ah, olha, queres comentar cliques? Ah, não, já não. E eu não conheço a voz dos gajos. Vai, a voz dos gajos. A minha? Vai, muda tudo. Fala em parte. Eu é que começo. Fala em parte. Boa e bom jogo. Adeus. Olha, estou todo lagado. Bem, mano. Epá. Aia, que raiva, mano. Aia, que raiva. Bem, bem. Mano, odeio a minha vida. Calma. Está a deslagar. Ok, estou com vocês. Estou com um. Vamos ver. Ok, bora. É quem ganha a primeira 10 ganha. Ok. Calma. Cuidado. 32.
está sozinho. Ajuda! Bora. Estou contigo. Comigo, comigo. Knock. Bam. Ajudem. Ok. Dei para vocês. Sem. Knock. São vocês para dois. São vocês para um, afinal. Bem. Tens PS4? Uhum. Ok. Olha. Calma. 40. 40, tá oito, tá oito. Este aqui comigo, tá oito. Oh, mano. Claro que manda 200. Bem? Vocês não mataram ninguém, pai, não? Normal. Mano, um gajo matou-nos a vocês os dois. Eu estava a soro porque o veio do outro trás. Senão até, acho que até tinha matado. Estou contigo. Bem. Calma. Cuidado, cuidado. Sem. Eu dei 50, acho eu. Ok. 203, credo. Porra. Obrigado. Nós demos double pump. Não. E há, mas eu dei 200. Sei lá porquê. Ok. Bora. Mano, protege-me, tu vai ficar, pá. Anda! Ah! Oi, ajuda! Calma. Sem! Knock! Apanhou. Oh, mano. Sem! Tá surdo! Knock! Tá surdo, tá surdo! Tá surdo, tá surdo! Um de vida, um de vida! Um de vida! Um de vida! Vai ganhar o finish! Bem, eu vou usar aqui. Bem, eu matei dois. Ah, matei o sozinho. Estás a ficar, pô? Uhum. Ajuda-me. Ajuda. Ok. Ajuda. Ajuda. Gente. Calma. Matei dois. Sem. Matei. Já. Bem. Olha o meu boneco todo lagado. Temos contra 3 e estamos a ganhar. O outro saiu! Uhum. Ah, nem tinha reparado. Bora. Não vais ficar a ficar. Ah, ok. Não, não, calma. Ajuda! Oh, mano. Ei!
tentar dar sempre. Vamos dar 200 num. Espera aí, ficamos os dois juntos, certo? Mas vamos dois para três. Ok. Eu estou aí, pai. Tenta ganhar coisa. Ok. 79! 79! Oh, mano, morri, morri, morri. Ah, yeah. Oh, mano, é pá. Ah, oh, mano. Eu sou uma parede. Também 2 para 3, né? Mas pronto. Tenho aqui. What the hell? Mano, acabou de cair um dentro. What the... 80? Oh, man, pronto. Morri. Ai. Ah, são 3. Ai, ah, mano, é impossível. Queres coisas de fazer com o picareta? Começares a rodar e irás com o tipo, fazer com o picareta para eles verem. Não é preciso. Oi! Ajuda-me! 70? Oh, mano, pronto! Mano, são 3, a gente somos 2, mano, eu não consigo fazer nada. Porra, mano. Eu vou vomitar dentes mesmo. Eu dava a comer pelo seu dente, saiu. É assim. Olha, vou parar com as 2 anos também. Uhum. Só amanhã. Pronto, mano, o que é isto? Já, já, fora, ela vai de manhã. 26? Estou aí para ti. Está um do lado direito. Ando lento! Knock. Mano, claro. Eu fico sem balas em tudo, mano. Já não me apetece jogar, mano. É... Ah, convida pessoas, depois saem logo, mano. Olha. O Zé Bernardo que toca, é para ficar justo. Não sei se que tu por ocasião, mas não sei, vá, continuamos. Olha, estou sozinho com os dois. Oh, mano, ajuda. Calma. 150. Knock. 40. Oh! Olha esse. 200. Acho que foi o buga. Oi, isto não é meu. 97. Calma. 100, 100, 100. Knock. Ajuda-me, ajuda, ajuda, ajuda. Eu dei 9 num. É o buga. O Gonçalo saiu do grupo. Olha-me o spammer, mano. Só spam, mano. O Gonçalo saiu do grupo, não sei porquê. Mas pronto. Acho que ele teve de ir embora. Como é que isto está? Se eles ganharem esta, ganham. Ah, ok. Joga smart. Ok, ganha isto tudo. Ajuda. Sadei, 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 sadei. Knock. 33. Olha o spam. Ah, vai-me ganhar o finish, já. Que spammer, mano. Só spam. Vai dar res, vai dar res. Tá da res.
Bem. Bem. Olha! Chitão. Temos de ganhar. Eles não podem ganhar nenhuma. Eu sei. Portanto, eu vou dar trair. Ok, eles estão os dois daquele lado. Aqui ou lá daquele? Do outro, do outro. Ok, vou para aqui. 120! 120! 120! Não sei dizer quem porque eram iguais. Calma. Vem, devo! Vamos ver esse gajo. GG! Mano, eu mandei um 126 daquela distância, ganda pump. Às vezes odeio a pump para outra vez. Ah, pois é. É, né? Às vezes eu fui para o, mas quando dá aquele dano maior... Calma, eu vou dar laser. Só para destruir. Calma. Calma, calma, eu vou... Espera, não rushes. Olha, ajuda, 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 ajuda. Estou sorto, estou sorto. Morri. 200! 200! 200! Oh my god. Que 200! Ainda vamos ganhar. Oh mano, tu nem imaginas no 200 que eu mandei. A 2 de vida. Pois não. Bora, temos. Se a gente ganhar esta, ganhamos. Bora. Ganhei isto tudo. É, eu vou ficar preto. Não, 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 não. Calma. 180. Knock. Chitão, vou dar um chitão no outro. Tenta. Entrou a minha box na pia. Vai estar 200. Mais é. Oh. Toma. Ah, seja, ganhamos. Ok, agora... Quer dizer, eles nem sabem se, se és 10 ajudadas, porque o... Olha, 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 o Gabriel diz que é para dar reporte. Para quê? Para dar reporte. Por quê? Não sei. Vai, pergunta. Para dar reporte. Reporte. É, é, é. Vai dar reporte a gente? Ok. Olha, convidem um amigo vosso. Convidem um amigo vosso. Os de... Os cheiros de 1.200 ganharam. Eles disseram que para dar reporte. Nós já ganhamos. Ah, eu só dava 200 para dar reporte porque ele está com AK, é isso? Está na PS, com A. Os 1.200 seguidores ganharam. Eles disseram que era para... a voltar a fazer e disseram que era para... Ok. Olha, olha, vai começar tudo de novo, ok? Ok, ok. Então, olha, Bernardo, é para dar reporte, porquê? Ok, Bernardo. Alguém, por que é que é o líder? Mete ao líder. Raça fora e mete-me ao líder. Oh, mano, agora está a parte. Pois, mano, ele está a parte e saiu. Quanto é que está? Nós ganhamos. Ganhamos dois, não. Não, mas disse, não mais que eu... Não, mas isso não conta, filha, vai. Olha aí. Então, mano, nós já estávamos com dois. Ya, yeah, mano. Tivemos para aí. Então, mano, ficou junto. Ya. Yeah. Foi não, três. Mas... um... Até é justo. Eu não tenho culpa, posso, vou só me coisa agora para ver um amigo. Olha, vocês sabem, nós temos mais pontuação que vocês. Por que vocês sabem da pontuação? Eu já vou receber uma skin. Vocês forem ligados também. Eu também já vou receber uma skin. Ah, por mim, nós ganhamos. Não ganharam, não.
Não ganhamos, ficou 10-9, rapaz. Rapaz, e então, mano? E então ganhamos, tipo. Então? E então, nunca vos aconteceria ir a neta abaixo, se fosse a vocês também. Mano, nós tivemos a jogar 3 contra 2, Zé. Então repetimos. Pois, então repetimos. Nós tivemos a jogar 3 contra 2, 5 rodadas, Zé. Já, mano. Se é assim, repetimos. Pronto. Quitaram, mas já. Sabes que eu ontem ganhei a eles. 2v2 ganhei. E, portanto, já vou receber uma skin do Natal. Do Gonçalo. Ainda é bom feito. Ou contra o tempo. Eu no princípio fico um bocado lagado. Não sei porquê. Ya. Yeah. Olha o meu ping a subir. Ai! Mete tu. Ok. Espera aí, não mate já, que eu estou a 500 de ping. Vou tentar jogar a 500 mil, mas pronto, lá. Ai, a Zé, nem dá para construir. Tu ganhaste a parede, não ganhaste? Yeah. Olha. Nem vou curar. Já, yeah. Não consegui. Se não tivesse lagado, eu ia clipar. Ok, agora já não estou lagado. Olha! Então. Ah, ok. Tens quantos pontos, Arena? Ah, não consegui editar! Não consegui editar! Já, yeah, não consegui editar! Oh, mano. Mata-me. Não consigo editar. Quero ir, peraí. Já, não consigo. Ok. Estou a brincar. Ah, eu quero saber. Sabes que eu estou em live. A sério? É. Ok. Está alguém a ver? Tava. Ninguém gosta de mim. Claro, mano. Tu jogas a quanto ping? 15. Oh, claro. Não! Sem querer. 40! Pô, mano, 40! Ficaste, sei lá. Que raio. Eu não dei dano. Acho que... Não, eu te fiquei sem sonho. Sim, eu não dei dano nesta. Costumo acertar estes dias. Oh, mano! Para calar. Oh, mano, eu esqueci-me que ele é zero de ping.
Eu esqueço-me que a pessoa tem 15 pings. E meto-me ali a editar as paredes e elas ficam sem vida nenhuma. Eu jogo a 30, 40. Às vezes 20. Cinquenta. Pronto, edita ao chão em vez da escada. Não constrói. Confusão. Estou 14 vivo. Impossível. Earnings. Não. Ah, ok. Só wagers. Ok. Wagers eu tenho. Ok. Olha, não editou! Mano, que raiva, Zé! Nem meu. Ai, mano, eu tenho com dor na parede. Estás onde? Quem? Está tudo bem? Que horas são? 4h25. Mano, não tem ninguém da loja. É. Pinto com pé de close.
estás aí? Tô. Ia te mandar clip. Eu vi, eu dei-te um pré-fire, 40. Pronto. Não dá? Que é que tu dizes? Vamos lá falar aqui sobre isto. O que é que tu dizes? Não dá cá para mim. Instalar o TikTok, eu tenho de instalar o WhatsApp. Como é que se instala o TikTok? Instala? Ou uninstala? Pronto. Aquela parede atrapalhou. Aquela parede atrapalhou. Contigo.
nota, não? Estava todo nervoso. Queres jogar duplas arenas? Uhum. Ok. Mais esta. Já contei. Já contei aqui então. Mas vai demorar algum tempo, vai tipo um. Vai dar. Ah. Que te convida? Espera, não deixa de nada. Bom, filha, faz o que ela está a dizer. Então assim. Deixa esperar. Olha, veja. Faz upgrade. Faz upgrade. Pronto. Agora espera. E tens de saber esperar, filha. Não deixa de nada. Mas eu estou a esperar isso, não é? Também não posso dar nada agora, não é? Disseste não dava? Disseste não dava, é diferente de estar a fazer e dar. Esperas e não feches, não feches. Mete lá onde estava, certo? Não, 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 não podes jogar o computador. A tua filha nunca come, não consegue jogar. Então. Olha, está aqui ainda. Abre lá, só, eu quero saber. Assim, esquietinho aí. Não feches o computador, se não para. Então, tu não podes fechar o computador. Então para. Tens de saber esperar, filha. Enquanto isso. E isto também tens de esperar. Não. Já dissemos. Olha, 24%. Calma. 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 Eu já meto a gente a jogar Fortnite. Não, não, Fortnite não. Fortnite. O que é que o mando está a dizer? Se isto der, vamos ter uma conversa. Vai ficar lento, eu não consigo fazer nada lá. Não sei, não sei se vai ficar. Eu no fim de ver, logo vejo. Se calhar não é bem assim. Por que que eu não posso fazer nada aqui? Pera, pera. Vai pensar, Miguel. Eu carreguei no Get Updates. Get Updates. Ah, tá bem. Deixa eu lá experimentar uma coisa. Vou ver se dá. Posso? Pronto. Vês? Não dá. Pronto. Enviar pedido. Não dá. Vês? Olha, já está aqui. Roblox. Tem. Está a pensar. Deixa eu estar a fazer algo. Deixa eu estar. Olha, deixa eu ir. Vamos jogar Fórmula 1 os dois. Dá para jogar os dois. Eu venho cá acima quando isto estiver feito. O TikTok, está bem? Eu levo isto tudo.